פרשת יתרו, פסוק, הפרשה קומסה קונסיקנטר ורסיקולו. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה יוביו יתרו סוגרו דמשה ססרדות דמדיין. את אשר עשה האלוקים וכפייז השם כל אשר עשה האלוקים למשה ולישראל עמו פרמשה ישראל סופובו כי יוציא השם את ישראל במצרים E <coughs> famoso midrash Rashi já cita isso de passagem, mas o Kli car ele traz ele inteiro. Mas o Hashem que que de especial ouviu e trou, ou o que que fez ele ouvir que será similar para voltar? E temos uma cláusula que Rabbi, Omer, amalek Rabbi diz a guerra de Amalek citada no fim de Prashat BeShalach. Rabbi Azar Amodai Amar matan Torah, llamado Barbie Azar Amodai dice matan Torah, que se que él después de matan Torah. Y la tercera idea, Rabbi Yezreel Omer crió a Tiamsuf, Pregunta o Todos los povos de la región escucharon todas las cosas: crió a Tiamsuf, luego guerra con Amalek, a la guerra con Amalek, matan Torah. ¿Entonces qué están discutiendo? Então, explica o Kriyakar e diz assim. A explicação do Kriyakar. Pode ser que tenha outras, mas o Kriyakar explica assim. Rabi Yoshua diz, Mirchemet Amalek ouviu e ele disse, ele ouviu que Hashem disse, Mirhamah la Hashem ba Amalek midor dor, que a Mirhamah contra Amalek vai prevalecer até o fim das gerações. Itro, como ele sabia... Que él estaba junto con Amalek, como dice pasuk pasaje en y moraba con Amalek. Pero yo, Merau, le lakení que antes de la guerra que Saúl fez contra Amalek, que le pidió para salir, y tro, los descendientes, de tro, obviamente. Entonces pensó y tro, si o no voy a voltar y voy a juntar a mi hija que es esposa de mosé con mosé Entonces cuando van a luchar contra Amalek, van a luchar contra mí. Por isso ele trouxe a esposa de Moshe e os filhos para que no, novamente se, for, eh, se forme novamente o casal. E aí, ele está a certeza que vai estar salvo. Isso quer dizer, Mirhame Tamalek A segunda explicação. Rabi Lázar Amodai diz, Matan Torá Shamaubá. Que lá em Matan Torah está escrito, Alti tigesshu Elisha. Que Hashem disse: três dias os homens e as mulheres, os casais, têm que se manter separados sem relação. Então, e Moshe Rabenu, como é conhecido, fez um carvão, uma vez que falou com eles, se separou e pediu três dias de separação. Moshe, que estava online com Hashem, então teve que se separar, e Hashem concordou com ele. Beatá, poxe, depois, de depois de matar Torah, Moshe Rabenu já não voltou mais, a... estava casado, mas não voltou mais a morar com a esposa. Então, Moshé e e disse, vou voltar, trazer a esposa de Tziporá, para quê? Para que ele, ele achava que ia se assim, encontrar essa condição de que Moshe voltasse com a esposa. Isso é chamar Matantora a E a terceira ideia, Rebeliez Romer, vocês estão vendo que o Kriyakar ainda enfoca um sempre com a ligação de Moshe com a esposa. Rebeliez diz, Kriyat Yamsuf chama que é conhecido que zivugou, shaladam, que suf, e isto está escrito, como diz a Mara em mas a que se refere sobre o sheni, sobre a segunda vez que casa e depois da separação o zivuk sheni demora e é mais difícil. Se aprende isto o criador pois a Shem separou as águas e depois para refazer e voltar a juntar as duas partes dos mares ou mais partes que separou para juntar que todos sejam fluxo só, justamente então, essa que é a dificuldade, e isto que, que Itrou queria que, outra vez, Tziporá, sua filha, voltasse com Moshe. Então, estes ajaminhos de Coropirúzio e Criacar estão no enfoque da questão que Itrou tinha interesse para o bem da filha e dos netos, que Tziporá voltasse com Moshe. Na sequência da Prajá, a gente tem um passo muito interessante no versículo 4 do capítulo... Yutet... Então o Kriyakar chama a atenção... Que aqui nós temos aqui... <coughs> a partir desse versículo... Temos três definições... Que a define a Am Israel... E eu carreguei vocês como... O águia carrega seus suas crias... Na sequência o passo diz veitem-lhe segula depois na sequência o passo diz perdão depois na sequência o passo diz veavi baaviet gemelai e eu trouxe vocês para mim certo baaviet gemelai já não é como uma águia carregando eu trouxe para mim, estamos de igual para igual. E a terceira colocação, no versículo 6, diz: Você ser um reinado de koanim acabará como melahim, como reis. E diz o cara explica, ele diz aqui, tem três níveis, um acima do outro. No primeiro nível, Hashem diz: e é como relacionamento de pai em relação a seus filhos. Como pai resguarda seus filhos, assim Hashem resguardou a gente. Tem uma segunda. Segundo nível, havia de gemelai e eu trouxe vocês para mim que é de igual para igual, como dois irmãos de igual para igual. E no terceiro nível, até um tio ko'anim, manteve de como se fosse melachim li, reis para mim. Como o padre Camara disse em vários lugares, tzaddik, que é que tzaddik gozer, que a causa do gozer. Asím, a través de un Geseray que tiene fuerza de levantar esta Geseración de Sadiquim, como si fuese que había un que mandan en aquel Zorachu. Y eso que dice Rabi Shimon ben Yochai acerca de Santa Ucliakar, nombre de Rabi Lazar ben Rabi Yosi, cierto, qué significa baatarashi teraloim mo sobre pasuk en Shirat Shirim que dice con coroa que su amai coro eli amarle, masal le madobar lo mele mele shayelobat yehida, eso se compara a un rey que tiene una única filia. Y gustaba mucho, obviamente, de ella. Y en el comienzo llamó a ella de Biti, mi hija. Después a Jotí, de igual para igual. Y continuó gustando tanto de la Checará y me llamó a propia hija de Mai, Así que ama a Israel. Primero llamó a ellas de Biti, en versículo. Después llamó a eso de Jotí, de ellas de Jotí. Elis Petelí, Jotí, Reati. A mi Mishne, me llamó a ella de mi nos tenemos aquí tres niveles, de acuerdo a la explicación de Khliakar. El que viajó a la Cosrohu primero cuidó a la gente como si fuese un hijo, al camfénix harim. Después va a haber de Gemelay, igual por igual, y después va a Tem Mamlejet, Koanim. Después de matar a Tem Thiulim, Mamlejet, Koanim, el recibimiento de Torah provocó que Tzadik, o Tzadikim de Amisal, tenga un poder de reinar, inclusive sobre los decretos de la Cosrohu, ellos tengan la fuerza de anularlos. Shabbat Shalom.